Olha aí, cheguei aqui agora, por volta de 4h30, 5 horas da manhã. Pensa no frio. Aí no carro, quando eu estava vindo para cá, estava marcando a temperatura 7 graus, hoje pela manhã. E continua frio. Aí eu comecei minhas atividades, agora já está começando a clarear, né? Já está um pouco mais tarde. E aí eu resolvi fazer esse fogo aqui nessa lareira que eu tenho, aqui no meu trabalho, para aquecer um pouco o coração, porque está bastante frio aqui no Centro-Oeste. Hoje é dia 12 de agosto, né? Quase Dia dos Pais. E aí eu resolvi acender esse foguinho aqui, para aquecer um pouco, porque realmente está frio. Eu sou uma pessoa que eu sou acostumado com frio. Só que hoje está doendo nos ossos. É como sempre eu falo, né? Às vezes, a gente no lugar que não é muito frio, que é no meu caso aqui onde eu moro, não é tão frio. Então a gente não tem agasalho suficiente, né? Então quando a temperatura cai um pouco mais, a gente sofre, porque a gente não está preparado. A gente não tem preparo para frio, né? Mas um fogo é sempre bom para aquecer o coração e a alma da gente e o corpo. Tá bom, meus amigos? Um grande abraço, boa semana para todos e que não falte o calor de um fogo e o calor de uma amizade em nossos corações. Tudo de bom. Até o próximo.